Fala galera, eu estou aqui de novo com Minecraft. Só que hoje não é survival, quer dizer, não é sobrevivência, né? Hoje é diferente. Eu estou em um mapa que eu tenho que fugir da cidade, nesse dentro dessa casa aqui. Como é que eu vou fazer para sair daqui? Olha lá, eu tô com um balde aqui. Então, como é que eu faço para sair daqui? Quer sair daqui? Olha lá, isso aqui não é porta. Que bugado. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver o que é. Kill, né? Deixa eu ver aqui. Ei, uma pai e um machado. O que eu vou fazer com isso? Será que é pra mim, cara? Deixa eu ver se essa porta aqui também tem um bugado. Não. Deixa eu pensar. O que é pra mim fazer aqui? Nossa, agora sim complicou. Subeleta, hein? Espera. Ah, não, espero. Cara, ele esqueceu que fez esse mapa. Esqueceu de colocar no survival. Vou colocar aqui rapidão, tá? Voltei. Agora está no survival. Ah, por que tem madeira aqui? Olha lá. Isso foi fácil. Agora eu coloco aqui. A cidade de onde que eu tô. Blá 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 blá. Deixa eu ver essas portas. Não. A casa. Aí né, eu tenho que. Deixa eu ver o que que tem aqui nessa cidade. Deixa eu explorar ela. Aqui. Espero. Por enquanto, né? Trem que ficou meio difícil. Cara, eu penso quando vou entrar, não. Ah, mas pra que eu vou pegar isso sendo que eu tenho um machadão de pedra aqui? Hein? Já começa achando um segredo aqui já. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não. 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 Uma tesoura. Nada. Eu acho que nesse aqui. Acá! Achei um aqui embaixo aqui, ó. Uma outra alavanca. Até que é pra abrir uma daquelas portas. Até que é acá, ó. Ai, tesoura pra me cortar esse trem aqui, ó. Uma passagem. Ui. Eu já vou voltar pra cá. Só vou conhecer um pouco mais da cidade. Deixa eu ver aqui. Eu acho que... Essa aqui, ó. Depois eu vou tentar abrir. Só que eu vim aqui. Deletar o trem aqui. Sorri. Ah, com uma escada. Ui. Onde é que eu tô? Ah, eu tô dentro daquela casa lá, ó. É, mas... Aqui não tem nada? É, não tem nada aqui não. Só voltar. Trouxa? Nossa. Deleta esse trem aqui. O mapa mesmo tá me chamando de trouxa. Essa ideia. Subir aqui. O que que eu vou ter que fazer aqui pra sair? Espera. Sei lá, vou quer pra abrir um desses trem. O que que eu vou abrir primeiro? Tem vários. Tem que abrir um desses lugares. Vou ter que... Deixa eu ver aqui. Aqui por... Eu não sei qual porta que abrir.
Deixa eu ver, só lixei. Acá. Três. Ui, fiquei aqui isolado aqui. Bom, por enquanto, né, esse mapa que tá com uns erros, né? Aí depois eu vou atualizar ele, né? Por enquanto, então, ele tá com uns erros. Então, vou deixar nesse vídeo por aqui. Fui.